Oi, eu sou o Bruce. E aí, pessoal, beleza? Vamos aqui pegar o troféu Uma História, o meu elevador e cabras e cenas. O primeiro troféu a gente precisa subir lá no prédio sem usar o elevador. Só a gente vir aqui no rio e vai ter uma baleia quase no meio dele. É bem fácil de ver, dá pra ver de longe. A gente sobe em cima dela, que ela vai atirar a gente pro alto, lá pra perto do prédio. Aí quando estiver chegando perto de cima do prédio, você aperta aí para baixo para poder selecionar as modificações. Aí ela vai ficar em cima do prédio certinho. É só a gente ajeitar para ela cair em cima do prédio. Ela caiu em cima do prédio, aí o troféu já é liberado para vocês, beleza? Aproveita para pegar o troféu Cabras e Cenas. É só dar uma cabeçada aí no DJ. Então é isso aí, não esqueça de deixar o like e seguir o canal, tá bom? Até o próximo vídeo, valeu!